Galera, eu vou mostrar a vocês como é que chama codorniz com pio de chifre. Tem uma piando bem aqui. Vocês vão ver, elas vão arrudear ligeirinho, elas arrudeiam, que elas são muito bestas. Vou mostrar aqui a vocês. Vamos armar a rede aqui, ó. Armando a rede aqui. Aí vai dar espaço, que aqui é limpo. Aí ela vem bem pra pertinho. Bora lá. Vamos ver se vai dar certo.
ué. Ainda chegou aqui, ué. Caramba, bicho. Chegou, ó. Um, dois, três metros. Show de bola. Não disse que ela vinha? Chegou a 3 metros da tucaia. Testado e aprovado. Foi-se embora ainda sem voar. Hein? Ela desconfiou, fiquei piando. Mas ela foi-se embora e foi-se embora sem ter a certeza que era uma pessoa, um predador ali dela. Olha o bitelo, galera. Olha. Bitelo. Tá de olho danado. Ah, bicho esperto. Oi lá. Vai-se embora, filho da mãe. Vai correndo na areia. Show. Show de bola, galera testada. Quem gostou do vídeo, deixa seu like, deixa seu comentário e se inscreve no canal aí. Pra ajudar nós fazer conteúdo testado e aprovado pra vocês. Valeu, tamo junto.